Hoje nós vamos mostrar a agricultura sintrópica em larga escala. As máquinas criadas por Ernest Goethe para plantar árvores em larga escala, em grandes áreas. Ernest já desenvolveu 3 máquinas para iniciar o plantio de florestas com grãos, silvopastoril, com pomares, isso em áreas grandes. Aqui está um modelo desenvolvido aqui no Ribeirão Preto. É uma área de 30 hectares que nós fizemos com 2 operações. A compactação aqui chegava a 70 centímetros de profundidade. Se passou um subsolador e depois, com essa máquina criada por Ernest, que é uma plantadeira de área total com subsolador e rotativa. Essa máquina ela tem 2,20 metros. Numa passada, ela subsola, afofa e planta o capim. Aqui nós plantamos, para cada hectare, 2 kg de crotalária, 3 kg de sorgo. Então aqui você pode ver a crotalária aqui, que ela criou o capim no início, tá? E agora, os passos seguintes a gente não tem ainda todas as máquinas, e a gente está usando máquinas convencionais. Então a gente corta o capim aqui com uma cega pasto, desenlera com uma enleradeira, afofa com uma máquina criada por Ernest, 40 centímetros de largura, e depois enlera o capim novamente e planta. E isso você vai ver a sequência na prática agora. Depois que nós cortamos o capim, ele foi cortado com uma cega pasto, e a lâmina sempre bem afiada, as lâminas das facas, a gente desenlera. Então ali vocês estão vendo o trabalho da enleradeira, ela tanto desenlera a linha como enlera. Ali ela está enlerando. Então a gente desenlerou, aí agora passa o subsolador com rotativa com 40 centímetros de largura e depois a enleradeira passa aqui de novo, enleirando esse capim aqui. Aí é só a gente plantar. E aqui vai ser um sistema silvipastoril, no início com hortaliças, que nós vamos plantar abobrinha, tomate cereja e o eucalipto e mogno a cada 1,20 m. E a largura das linhas aqui tem 5,5 m. E a cada 30 dias no verão, a gente ceifa o capim e enlera na linha. Então, no começo, as hortaliças pagam a implantação da floresta. Então, pessoal, agora nós vamos mostrar com um pouco mais de detalhe as máquinas convencionais que nós usamos para preparar a área e os pré-protótipos desenvolvidos por Ernest para preparar a linha de plantio, que é o que? O canteiro, deixar ele pronto, subsolado e afofado, e se você quiser até já plantado com sementes, e a entrelinha, que aí são máquinas maiores que preparam a entrelinha de 2, 3, 4, 6 metros de largura. Nós iniciamos na área com esse aspecto, foi passada uma grade pesada, porque a compactação chegava a 70, 80 centímetros, e esse pré-protótipo, ele não conseguia descompactar nessa profundidade, né, com um trator de 200 HPs. Então a gente passou essa grade pesada, e em seguida passou esse pré-protótipo que subsolou, afofou e plantou as sementes de mombaça com crotalária e sorgo. E a gente vê muita poeira porque nós fizemos isso antes das primeiras chuvas, né? Uma coisa fundamental da gente garantir que a semente esteja no solo antes das primeiras chuvas pesadas, porque elas são fundamentais para o estímulo de crescimento dos nossos plantios. E esse é o aspecto 4 meses depois, o aspecto do capim, e a gente viu nitidamente que o problema era a compactação. Então, nós entramos com uma ensiladeira convencional, abrindo a tampa traseira para não sair o capim na bica, para ficar essa cobertura homogênea da área, né? Porque depois fica fácil de desenzileirar. A gente vê que essa máquina não é uma máquina ideal para esse trabalho, fica muito capim machucado, né? Por isso que uma das próximas máquinas que Ernest vai desenvolver é uma ceifadeira que corta mesmo, como uma tesoura assim, porque é importante que o capim rebrote com força. Porque o capim rebrotando com força e não sendo muito machucado é informação de crescimento para as nossas plantas, né? Para o nosso eucalipto, para o nosso mogno e para o próprio capim. Porque ele crescendo com força é mais carbono que é fixado no sistema. Agora, é muito importante
essa máquina, as facas estarem bem afiadas. Esse é o aspecto da área quando nós passamos a cega-pasto ou a ensiladeira, né? A gente vê aí que o capim, ele não fica com o aspecto ideal após o corte, fica um pouco machucado, mas são as máquinas convencionais que ainda nós temos para fazer esse tipo de trabalho. Após esse corte, a gente desenlera a linha onde a gente vai passar, onde vai fazer o afofamento com o subsolador da linha de árvores. Então a gente desenlera o capim e onde a gente vai passar a máquina de 40 centímetros ou 80 centímetros de largura criada por Ernest. Então nós estamos vendo a enleiradeira aí, desenleirando a linha onde a gente vai passar a subsoladora com rotativa. E a gente vê aqui, ó, exatamente nessa parte marrom, onde desenleirou o capim, é que nós vamos entrar com a máquina afofando aí 40 ou 80 centímetros de largura, dependendo do protótipo. Então as três máquinas que nós estamos mostrando agora, ó, são três protótipos, pré-protótipos com a mesma função, preparar a linha de árvores. Esse foi desenvolvido com Ernest pela empresa SR no Rio Grande do Sul. Ela é uma subsoladora rotativa com 40 centímetros de largura e que também planta, ela tem quatro recipientes para plantar quatro tipos diferentes de sementes. Por que semente na linha de árvore? Porque quando a gente não tem biomassa, então você planta sementes junto com as árvores para proteger as árvores. E a gente vê aí, ó, a capacidade de subsolar dessa máquina. O facão tem 50 centímetros de comprimento e numa terra que foi usada rolo compressor, que aí era próximo à sede da fazenda. Essa é uma máquina desenvolvida por Ernest, com a empresa Gandolfi Máquinas do Mato Grosso, com a mesma função, só que ela tem 80 centímetros de largura. São todos pré-protótipos. Essa é a máquina desenvolvida na Suíça pela Renustech. Vocês veem esses pesos aí, porque em Ribeirão Preto, um solo extremamente compacto, uma argila pesada, e olha o efeito dessa máquina de três hastes explodindo o solo na lateral. Então, depois que a gente afofou com 40 centímetros de largura, a gente preparou a linha de árvores, subsolou, está um solo fofo, aí a gente vem com a enleiradeira, aquela mesma que desenleirou, enleirando de novo a linha. Por quê? Porque é fundamental que esse capim cubra bem a linha de árvores para a gente não ter o nascimento de sementes de capim ou de outras ervas que vai abafar o crescimento das árvores. Então é fundamental que a gente enleire e fique com um formato côncavo na linha. Então após a gente enleirar, nós vamos agora plantar as mudas. Então fica com esse formato côncavo, aí a gente vai, preparou o berço, então aí estão as árvores, mogno, eucalipto, jatobá, plantada a cada 1,20 m, que vai formar a linha de árvores. No começo do filme nós falamos, no começo nós não podemos colocar o gado, que ele vai pisotear as mudas, então a gente tem que esperar 1 ano e meio, 2 anos para as mudas de árvores se estabelecerem. Por isso que no início, toda vez que o capim amadurece, nós temos que cortar e enleirar ele na linha para trazer essa informação de crescimento para o nosso sistema. E aí pessoal, isso aqui é soja com capim Tanzânia, plantado em Alto Paraíso de Goiás, com filas de árvores. Isso é soja aqui em Ribeirão Preto, terra roxa, a soja carregou muito, esse é o aspecto aí das hastes da soja. Isso é algodão plantado entre filas de árvore, uma das culturas que mais usa agrotóxico, o algodão já grande. Então, olhando para esse gráfico, nós entendemos por que essa ideia de Ernest de plantar capim com os grãos, não é? Esse é um gráfico já antigo da Embrapa, que mostra que se o agricultor continua nessa rotação contínua de soja e milho, existe uma perda grande da matéria orgânica. E a gente vê isso hoje no sul de Goiás. Quanto mais os agricultores se afastam temporalmente daquele solo inicial de floresta, aumentam muito os problemas de pragas e doenças. Ou seja, quanto mais a gente perde a matéria orgânica no solo, mais doenças e pragas surgem. E aí a gente vê aqui, ó, quando você para de fazer essa rotação contínua de milho e soja e planta pasto, a matéria orgânica volta a subir. E o que, que significa isso? Significa que a gente está fixando carbono. E carbono é a comida dos micro-organismos. E aí quando a gente para o pasto, interrompe, e continua no soja e milho, de novo a gente começa a ter uma queda
da matéria orgânica. E a gente vê outros trabalhos, por exemplo, esse é um trabalho feito por pesquisadores da Austrália, um livro chamado Soil Alive, mostrando, eles estudaram a fundo os muitos tipos de micro-organismos que existem no solo e compararam diversas culturas, a quantidade de micro-organismos, a diversidade de micro-organismos em cada tipo de cultura nessa região da Austrália. Então a gente vê, ó, solo, pasto sem irrigação, orgânico, é o que tem mais micro-organismos. E a gente vê que o solo convencional irrigado, tem até mesmo irrigado, tem menos micro-organismos do que o pasto orgânico. Uma das indicações é que quando a gente usa sais, cloreto de potássio, ureia, fosfato, fósforo, superfosfato, até calcário, isso mata a microvida no solo. É muito pouca quantidade que a gente pode usar que não afeta a microvida no solo. São alguns quilos por hectare para não afetar a microvida no solo, porque os micro-organismos do solo não estão acostumados com sais, eles não têm proteção a essa pressão osmótica que os sais causam na parede dos corpos deles. Não existe uma carapaça de proteção, eles acabam sendo mortos simplesmente pela adubação química. E soma-se a isso a quantidade de fungicidas, herbicidas, pesticidas em geral, que acaba eliminando praticamente toda a microvida no solo. E eles compararam vários tipos de culturas, né? E aí a gente vê, por exemplo, a relação fungo-bactéria é maior no pasto orgânico. Por quê? Isso, a variação sazonal, ou seja, no ano inteiro é maior. Porque se a gente não usa adubo químico, se a gente não usa venenos, e a gente tem raiz viva, perene, o tempo inteiro no solo, a gente tem a microvida ativa, porque a raiz viva produz exudatos e multiplica os fungos e bactérias, que são alimentos de toda essa cadeia, nematóides, amebas, microartrópodes, toda a cadeia de micro-organismos no solo. E aí a gente chega nesse gráfico super interessante, ó, a porcentagem de carbono. No pasto orgânico é quase o dobro de todas as outras culturas que eles compararam. O pasto que foi depois para plantio de cevada, o pasto convencional, o empolzil, culturas forrageiras, adubo verde, brócolis, trigo para depois plantar pasto, batatas orgânicas, piretro, batatas sem controle do tráfego de tratores, plantio de batatas com controle de tráfego de tratores. A gente vê o quê? Que em todas as estações do ano, em muitas das culturas, a porcentagem de carbono na pastagem orgânica é quase o dobro. Então, você imagina, se a gente conseguir plantar soja, não intercalar, mas ao mesmo tempo que capim milho, ao mesmo tempo que capim algodão, ao mesmo tempo, e a gente ter capim nas entrelinhas do nosso pomar, o capim num sistema voisin com árvores, porque toda energia que as árvores absorvem do sol, a professora Elaine Ingram mostra isso, 80% da energia que as árvores absorvem do sol vai para as raízes, disso 50% é para a estrutura e 50% são exudatos. Todas as plantas eliminam exudatos para alimentar a microvida, mas as árvores, elas despendem muita energia. E se depois a gente tritura essa madeira e joga nas nossas entrelinhas e cobre o nosso solo com maravalha, com chips de madeira, isso vai ser o alimento dos fungos e só a lignina produz húmus estável, húmus de longa duração no solo, que estrutura a terra, torna o solo esponjoso, a gente consegue estabelecer o ciclo completo da água, ou seja, a microvida, as minhocas, com o tempo descompactam o solo e aquela água que chove, toda ela infiltra e abastece o lençol freático. Então está aí a importância da gente ter raízes perenes nos nossos cultivos. Para encerrar o nosso filme, pessoal, eu gostaria de falar a importância da enxada rotativa, né? Nesses três protótipos que vocês viram, por que tem que ter enxada rotativa? Ela só pega uma camada pequena de solo, mas ela tritura todas as toceiras de capim, despedaça que está ali. Porque se a gente roçar o capim aqui, ceifar
e colocar o capim em cima de toceiras vivas, a gente vai estar plantando o capim, não é? E como a gente está plantando árvores, quando a gente tritura todas as toceiras e ceifa o capim e acumula, a gente não dá chance nem para as sementes que estão ali do banco de sementes nascerem. Então isso é uma garantia de manutenção zero para as nossas mudinhas de árvores ainda, nossas plântulas de eucalipto, de mogno, araribá, o que for que você planta, não vai ter trabalho de capina. Então está aí a importância da enxada rotativa. E se você, agricultor ou agricultora, tem interesse de acompanhar o desenvolvimento das máquinas ou até mesmo apoiar o desenvolvimento desses protótipos, basta mandar um e-mail e dizer que você é um agricultor e tem interesse de acompanhar o desenvolvimento ou tem interesse até mesmo de apoiar os protótipos. Porque nós não temos dúvida que em breve nós vamos ter esses protótipos no mercado já sendo fabricados em série para a gente inserir árvores em sistemas de larga escala.